esquerda, pá! À esquerda, caralho! À esquerda. Esta é uma variante. Esta é uma variante da Nacional 222. À esquerda. É. Esta é uma variante da Nacional 222. Esta é a variante da Nacional 222. A Nacional 222 original é ali. Já foram, vamos embora. Vamos embora, não sempre com pressa. Ah, não, bora. Mas aqui também vais bater. Bora. Anda embora. Isto é a variante da Nacional 222, vai sair por fora de Castelo Paiva para entrar depois. Foda-se. Os caras andam sempre cheios de pressa. Oh, foda-se. E à saída de Castelo Paiva há outra variante, não podemos ir por essa. Calmas que esperem, foda-se, andam sempre cheios de pressa, pô caralho. Thank you.
tudo é que vamos subir esta merda toda para ter que descer.